Boa tarde, paz do Senhor Jesus. Quero deixar essa coletânea para vocês louvarem juntamente comigo. Continuar abençoando este canal, compartilhando os vídeos, deixando o like, porque é muito importante. E eu já agradeço de coração. Nesse momento eu peço a Deus que venha nos guardar, que venha nos proteger e que o Senhor dê sempre essa oportunidade. Que nós possamos estar louvando e adorando o nome dele. Se você não é inscrito neste canal, deixa também o seu inscrito. E vamos conosco através deste canal, louvar os hinos da harpa cristã, adorar o nome do Senhor e não deixar eles no esquecimento. Amém? Assim como o meu canal, tem o canal do irmão Carlos José, tem vários canais no YouTube, harpa cristã, que é um louvor, são louvores. Lindo, são louvores tocantes na alma, são louvores que nos eleva a Deus e que nos mantém longe de caminhos tortuosos, caminhos errados, caminhos que nos levam à destruição. Então eu te convido, vem fazer parte deste canal, vem sempre estar aqui comigo cantando, louvando a Deus. Assim como esta coletânea, vocês vão encontrar várias já aí no meu canal, tá bom? Tem bastante. Só digitar aí coletânea Rosânia Maria dos Santos. Que vocês vão encontrar coletânea Rosane Maria dos Santos, 10 hinos que falam de sangue, vocês também vão encontrar, tá bom? E se Deus quiser, eu vou sempre estar deixando aí mais coletâneas para a gente continuar louvando e adorando o nome do Senhor Jesus. Amém? Continue aí então e segue esses louvores lindos e não esqueça de deixar o like, amém? Compartilhar esses vídeos para a glória de Deus, amém? Louvemos ao Senhor. 86, ó, estou satisfeito com Cristo. Ó, estou satisfeito. Jesus.
Jerusalém de Deus.
85, em Jesus tens a palma.
te cobrirás. Pela senda alegre tu caminharás, indo em contato com teu Salvador. Deixa que o Espírito implante em teu ser o amor de Cristo, divinal prazer. Queres neste mundo todo mal vencer? Guarda o contato e terás poder. Guarda o contato com teu Salvador e a nuvem do mal não te cobrirás. Pela senda alegre tu caminharás, indo em contato com teu Salvador. Conte para Jesus. Hino 517, cura divina. Aleluia. Cristo Jesus hoje vai te curar. Se podes crer, se podes crer, pois tem virtude, sem graça, sem paz, pra
Veja.
que a estrada é muito longa. Juntos temos muitas almas pra ganhar. Coração amigo, você precisa se reanimar, se não chegou a hora de parar. Desperta que Deus quer falar contigo. Coração amigo, milhões estão orando por você. Desperta, você não pode morrer sozinho. Nada faz sem você. Escute, coração companheiro, o meu Cristo veio visitar você. Senhor, te socorrer. A presença deste mal pra ele é nada. Deixa a morte de ti mesmo repreender. A vitória vem da nossa obediência. Faça de tudo que ele te manda fazer. A vitória vem da nossa obediência. Faça de tudo que ele te manda fazer. Coração amigo, você precisa se reanimar, se não chegou a hora de parar. Quer falar contigo. Coração amigo, milhões estão orando por você. Desperta, você não pode morrer sozinho. Chegou a hora de parar. Desperta que Deus quer falar contigo. Coração amigo, milhões estão orando por você. Desperta, você não pode morrer sozinho. Nada faz sem você. Hino 561. Que bênção! Que bênção! Jesus me salvou dos pecados meus.
Ali será.
é bom andar para o céu todos os dias, louvando e adorando o nome do Senhor Jesus.